construindo ciclovia. E a gente está passando agora pela rua do Telégrafo, na parte do fundo. Detalhe que tá tudo muito difícil, que choveu ontem. E antes da gente chegar aqui, ó, praticamente off road. Da BR, eu vou descer, chegando na cidade histórica, tá bom? Vocês vão ver os eventos da cidade, faz parte, a gente tá trabalhando. Quando a gente vê alguma coisa assim que não tá de acordo, as reclamações vêm da prefeitura, mas nós com os papéis de guia, a gente entra em contato com eles e fala que não foi legal, mas apesar que a gente não conseguiu atrapalhar a gente até agora, né? Graças a Deus, o horário tá batendo com os horários que normalmente a gente estaria nesse, quando tá sem nenhum trânsito, sem nada impedindo a passagem, mas, né, um dia lindo desse de sol, melhor que isso, só o quê, né, gente? A cervejinha e daqui a pouquinho chega na praia, né? Não é verdade? O que não gosta, não bebe cerveja, ele falou que não bebe cerveja, né, tem um suquinho, né, água de coco. Levou memória, né, ele falou que não bebe cerveja, eu até brinquei ontem que você vai estar cansado, que amanhã você vai estar descansado. Pessoal, nosso roteiro hoje, nós vamos...